O chefe da diplomacia europeia, Josep Borrell, apelou a um reforço da confiança entre a União Europeia e os Estados Unidos depois da crise gerada pelo caso dos submarinos australianos. O apelo foi feito antes do início de uma reunião com o homólogo norte-americano em Nova Iorque, à margem da Assembleia Geral da ONU. Tenho a certeza que vamos falar sobre as questões recentes e que podemos construir uma confiança mais forte entre nós. Depois da conversa que houve esta manhã entre o presidente Biden e o presidente Macron, tenho a certeza que vamos trabalhar juntos. Com base na Cimeira Estados Unidos-União Europeia, muito importante e produtiva, na qual o presidente Biden participou, temos feito muito trabalho desde então e há muito para falar sobre o trabalho que estamos a fazer juntos, literalmente em todo o mundo, incluindo no Afeganistão, no Indo-Pacífico, na Europa e não só. Estas declarações aconteceram pouco depois de os presidentes dos Estados Unidos e da França terem concordado reunir-se em outubro e iniciar um processo de consulta para reduzir a tensão diplomática.